Para tudo. Eu falei para tudo. E ouça bem este anúncio. Mega Operação Dia das Mães. Rio São Paulo Fashion Day. Preços arrasadores para você sair de sacolas cheias. Venha comprar direto do fabricante sem intermediários no maior polo 100% atacadista do Rio. Moda íntima e feminina, bolsas, calçados, surfwear, jeans, acessórios, fitness, perfumaria e muito mais. Junte sua caravana e corra, que é somente nesta terça, quinta e sábado, das 9 às 18 horas. Venha zerar nosso estoque e concorra a uma linda scooter. Rio São Paulo Fashion Day. Rio São Paulo Fashion Day. O seu mais novo endereço é aqui, na rodovia Presidente Dutra, quilômetro 177, ao lado da casa de show Rio Sampa, em Nova Iguaçu. Informações 2668-0845 ou acesse www.rspmoda.com.br. Se você é guia de compras, traga sua caravana e ganhe 5% de comissão nas vendas. E concorra a uma moto zerinha.